Você gosta de óculos? Gosta de estar bem? Eu, particularmente, gosto muito, mas confesso para vocês que toda vez que é para eu escolher uma armação ou um óculos esportivo, eu sofro muito, porque eu fico sempre na dúvida. A partir do momento que você conhece uma consultora e ela passa a lhe informar o que fica bem no seu rosto, o que combina. Daí então você já vai chegar no local e você já vai bater o olho e você vai saber: olha, este óculos é o ideal para eu usar no dia a dia, ideal para eu usar de forma esportiva. O importante é que eu tenha um óculos que tenha o formato, que combine com o meu rosto e que eu me sinta bem. Mais do que só você observar a beleza, você tem que também parar para pensar que esse tipo de óculos tem que te trazer conforto. Você tem que se sentir bem. Não basta só você colocar um óculos e achar que tá tudo mil maravilhas. A consultora Adelane Barbosa vai explicar pra gente como escolher os óculos de acordo com o formato do rosto, mas é da forma correta. É isso? É isso. Tudo bem, minha linda? Bem. Seja bem-vinda ao nosso programa. Obrigada, que bom te receber. O prazer é todo nosso. A gente sabe que tem várias pessoas com formatos diferenciados. Um mais arredondado, meio que quadrado, acredito que um pouco mais pontudo no queixo. Tem influência? Tem. Testa um pouco mais larga, isso, um pouco mais isso. Curta. Porque assim, a gente acaba observando vários tipos de parâmetros, né? Não só o formato de rosto, mas também a personalidade, o perfil de cada pessoa ou até o momento que ela está passando. Porque assim, os óculos, como qualquer outro acessório que tem no nosso rosto, seja brinco, cabelo, formato de sobrancelha, tudo ele comunica algo, né? Muita gente fica muito preocupado. Eu posso usar esse determinado tipo de óculos por conta do meu formato de rosto? Né? Sempre pode. O que a gente tem que levar também muito em consideração é a personalidade da pessoa. Né? Então, assim, tem pessoas mais expansivas, elas não gostam muito de óculos discreto. Não tem aquela situação que você coloca um óculos, mas você não se sente bem com ele? É porque ele vai de contra a tua personalidade. Né? Então, assim, cada óculos, ele comunica algo. Já esse tipo de óculos, ele mais quadrado e mais escuro, ele comunica mais força, mais poder. Já esse tipo de óculos aqui, mais arredondado, ele deixa uma personalidade mais delicada, mais sensível. Mais não, leve, isso, né? Isso, não é à toa aquela moça do BBB que conquistou o Brasil inteiro. Olha o que é que ela usava. Verdade. Porque, ó... Ficou uma menina. Fica, eu. A nossa consultora ficou menina, não que não seja. Isso. Mas ficou mais olha, menina. Olha, exatamente. Então, é algo perceptível. Às vezes você não entende o que tem de diferente nela. Nada, foi só um óculos. Olha agora. Eu gostei dessa ideia. Essa ideia olha que você esse. Passou. Olha como já muda. Já olha. Dá uma... Já pesa um pouco mais. Tem que ter uma personalidade realmente mais forte. Isso. Se eu quero passar uma personalidade que eu sou forte, que eu sou poderosa e tudo, esse é o óculos que você então, vai apostar. Então você acabou de dizer pra mim que não basta só realmente ser o formato. Você vai analisar o momento. Digamos isso. Que eu vá pra uma entrevista de emprego. Se eu quero passar um ar mais sério, de responsabilidade, do que eu vou assumir naquele momento, exato. Aí eu vou com um óculos que passa isso. Essa seriedade. Olha, esse modelo aqui, olha. Lindo. Isso. Maravilhoso. O que é que mostra? Modernidade. Sim. Né? Uma atualidade, moderna e tudo. Mas sem intimidar ninguém. Esse daqui já dá uma certa intimidação. Cheguei. Ele é... Adelane, ele serve para quem? Para aquela pessoa que é muito meiga, muito menininha e tudo, e ela quer estar no momento que ela se mostre mais mulher, mais, que ela firme. Mais firme. Então, ela aposta nesse óculos. Já a pessoa que já tem essa personalidade muito forte, eu quero suavizar mais, pode apostar nesse modelo. Por isso, então, que a pessoa pode ter vários óculos. Para vários momentos e vários. Situações da vida. Exatamente. Isso, exatamente. Algo que nunca foi falado aqui. A gente já trouxe alguns profissionais para cá, onde se falava só do formato do rosto. Não. Então, é exatamente isso. Então, quando você vai passar a escolher os seus óculos, você pode determinar como que eu quero, se eu quero... Se eu quero enfatizar mais a minha personalidade ou se eu quero amenizar. Não, eu tenho uma personalidade assim, mas eu quero transmitir uma mensagem que eu sou assim. Ou nesse momento profissional ou nesse momento pessoal.
você pode ter várias situações. Por exemplo, se você vai para um lado mais esportivo, você vai poder usar um óculos mais leve, diferenciado, como esse arredondado. Isso. Também? Também. Porque a questão, a situação também... É, o óculos, ele comunica diretamente algo, mas ao mesmo tempo ele tem que ser leve, ele tem que ser confortável, porque não adianta, é como um sapato, não adianta. Sim. O sapato ser lindo e maravilhoso e ele ser desconfortável. Sim. Você não vai se sentir bem. Outra questão também é a qualidade de visão. Eu sempre costumo dizer muito para as minhas consultoras que se a pessoa quer ficar muito mais bonita, mais elegante, tudo, ela vai para um salão ou uma clínica de estética. Quando ela entra numa ótica, o que é que ela quer? Enxergar e bem. Então não adianta você ter um óculos que não vai passar essa segurança para você. Isso. Então assim, ela quer enxergar bem, ela quer estar protegida, porque hoje no momento isso é muito importante. Eu tenho uma outra pauta também com relação às crianças, porque no momento pós-pandemia, a gente nunca viveu uma miopia nas crianças. Sim. Por conta do excesso de luz azul. Tem lentes no mercado que protege contra isso que está acontecendo, porque a miopia até então era só hereditário, mas agora ela já é adquirida. Justamente por conta do excesso de exposição, seja no lazer, a criança brincando ou até estudando, né? Então, assim, hoje em dia tem várias abordagens no mercado que eu consigo te adequar à tua personalidade com o teu momento pessoal ou profissional, qualidade de visão e proteção. Eu queria, Adelane, perguntar para você. Pode acontecer de uma criança, por exemplo, passar a não se sentir à vontade e até bem na hora de enxergar com o modelo do óculos? O óculos pode influenciar em ela não querer continuar usando ou não? Porque assim, o que a gente observa? Tem óculos, tem armação, que quando a gente coloca no rosto, passa uma paz que você não sente vontade de tirar. Isso. Aquele óculos do rosto. Isso tem a ver? Influencia, sim. Sim, influencia muito. Meu filho mesmo, eu tenho um filho de 10 anos e ele já tinha um astigmatismo um pouco alto e ele era muito resistente a usar óculos. Até que eu encontrei uma armação que é leve, parece que ele não tem nada no rosto. Aí ele disse, mãe, esse óculos tem alguma coisa, porque agora eu não enxergo sem ele. Agora ele passa a não usar mais. Passou a sentir prazer de estar com aquele óculos. Porque assim... A criança, aí então, é muito importante adequar várias situações. A questão da cor, do modelo. Se a criança não gostou, não leve. Ele não vai, vai ficar. Não é o desejo da mãe. Usar. Não é o Isso, desejo da mãe. Exatamente. É o que o filho vai sentir estar utilizando, usando aquele óculos. Outro critério importante é a questão do conforto. Óculos pesado, desconfortável, que machuca aqui atrás, aqui na ponte, não é aconselhável, porque essa criança. A criança vai ficar resistente a usar esse óculos, não vai conseguir se acostumar. Bom, gente, todas as dicas que a gente precisava. Se você deseja um óculos e você tinha muita vontade de utilizar aquele óculos, basta só você ter a certeza de que envolve personalidade e não só a questão do formato do rosto. Influencia? Claro que influencia. Influencia. Mas não é a única influência. Não. Recebi uma pergunta, a pessoa tem um rosto muito redondo e perguntou, eu posso usar óculos redondo? Gente, você pode tudo. Então, se não tem nada que impeça agora... O óculos redondo, ele potencializa mais a forma redonda do rosto. Certo. Vamos ver aqui como é essa história. Para você ficar ótimo, por quê? Porque o teu rosto é quadrado, né? Então, assim, como ele tem a mandíbula mais marcada, o redondo da armação, ele suaviza um pouco mais. Né? Muito interessante. Então, assim, já esse daqui, porque que ele vem com esse modelo, ele é bem discreto, para pessoas que querem ser discreta e tudo, mas ao mesmo tempo ele tem um formato diferenciado que passa um ar de modernidade, não fica aquela coisa mais... Olha aí, ó. Olha só que interessante, né? Muito interessante. Show! Agora, esse daqui, ele já reforça muito a tua personalidade. Olha, não vem não, tá? Olha aí. Porque senão o bicho pega. Exatamente. E esse outro aqui, eu sinto que ele é mais a minha cara. Não sei, posso estar errada. Pronto. Esse daí, ele comunica várias coisas. Ele é moderno, mas ao mesmo tempo o traço dele é fino, é leve, é delicado, mas ele tem um ar de modernidade. Não é nada ultrapassado. Muito interessante.
Na verdade, gente, são peças que cabem praticamente em todos os rostos, né? Exatamente. Então, assim, lentes, elas também vão combinar, por exemplo, naquele momento, com o tipo de armação. As pessoas vão também poder casar essa história das armações? Sim, a questão das lentes vem mais com relação aos filtros de proteção. Esse daqui, Vanus, ele tem um acessório interessante, que é essa plaqueta aqui. Então, eu preciso de uma altura determinada para te dar uma qualidade de visão adequada em todos os campos de visão, longe, intermediário e perto. Então, se essa plaqueta ele ficou muito alto, eu abro ela, como eu estou fazendo agora. Você coloca mais um pouco, pronto. Porque a sobrancelha, ela é uma fonte de comunicação, então ela tem que estar levemente livre para poder você se comunicar. Não pode aquele óculos que fica aqui totalmente em cima. Então ele é uma fonte de comunicação e ela tem que estar parcialmente à mostra, que é para você se comunicar melhor. Muito bom. Gostei desse bate-papo da gente, gostei de trazer essa consultora para que a gente pudesse passar essas informações. Acho que tem muita gente hoje que está realizada. Muita gente que está assistindo aqui diz, nossa, o óculos que eu desejava agora eu vou poder ter. Isso, e outra, quando você na escolha dos seus óculos, questione todos os parâmetros, seja a comunicação, seja a questão da tua personalidade, o que é que você deseja no momento e principalmente a qualidade de visão. Porque quando você procura usar um óculos, a gente quer qualidade de visão, não é isso? Gente, vai aparecer aí na telinha o Instagram para as pessoas que quiserem entrar em contato, quiser tirar mais dúvidas. Eu agradeço de coração a obrigada, sua presença Vanusa, aqui obrigada. No nosso programa, tá prazer bom? Conhecer, o prazer foi todo meu, seja sempre bem-vinda. Tá aí, gente, o Instagram para você já entrar em contato agora mesmo, tá bom? Um abraço para você, minha princesa. Beijo, tudo de obrigada. Bom.